Ronaldo, faz de conta que eu não estou aqui, ó.
Você sabe que é uma espelhada? Não sabe. É uma espelhada. Não sabe. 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 Vamos fazer aí, pessoal. Devagarzinho, não precisa esticar muito não pro os pés de tocar no outro, que a sala é curta. Ó, tinha espelhado não? Ó. Um. Dois. Vamos lá. Dois. Vamos lá, direito. Um. Atrás, calma aí. Volta na base, pessoal. A base em pé, ó. Sempre. Vem para aí. Vem. Direito atrás, todo mundo. Voltou. Cadê? Bora o desenho. Bem grande. Quero bem grande. Dois. Desenho grande, bora. Voltou de centro. Um. Espelhado. Dois.